A Escola do Parlamento da Câmara Municipal de São Paulo promoveu um ciclo de debates para discutir um assunto que está em pauta no Congresso Nacional, a reforma política. Christian Matthaus, da Fundação Konrad Adenauer, falou sobre o sistema eleitoral alemão. Acompanhe agora, nesta edição do Política na Sala, um resumo com os principais trechos. Eu vou falar um pouco para vocês sobre o sistema da eleição na Alemanha, que se chama do sistema proporcional personalizado. E eu vou elaborar um pouco sobre as vantagens que esse sistema tem, porque depois do nazismo, depois do nazismo, a Alemanha Ocidental, ao menos, voltou para ser um país democrático, né? A Alemanha já teve uma democracia entre as duas grandes guerras, que, bem infelizmente, não conseguiu de sobreviver. E, hoje em dia, o sistema da eleição é um exemplo como um sistema político pode funcionar, porque o que a gente teve depois da Segunda Guerra, a gente até hoje em dia tem como sistema. Interessante a ver a fundação, isso já é um grande fator no sistema político da Alemanha. Cada partido que é representado no Bundestag, que é o parlamento alemão, tem no exterior e também no nível nacional um partido, uma fundação. Essas fundações são independentes, mas são vinculados aos valores dos próprios partidos. No caso da Fundação Adenauer foi o primeiro chanceler da Alemanha Democrática, somos independentes, mas vinculados com os valores do partido CDU, que é a União Democrata Cristã da Alemanha. O chefe, vocês devem conhecer, a mulher mais poderosa do mundo, a famosa Angela Merkel. E o papel das fundações, seja que eles são vinculados com a CDU, como é o caso para a Fundação Adenauer, também tem a Fundação Friedrich Ebert, que é vinculado com os valores dos social-democratas, as verdes, os liberais, os socialistas também têm fundações. E o nosso papel é a promoção da democracia, ou a promoção do Estado de Direito e da economia social de mercado, que é o sistema econômico da Alemanha. Vamos dar uma olhada no próprio sistema político da Alemanha. Vocês podem ver aqui cinco imagens, e isso são os partidos da Alemanha. Se eu tivesse o tempo e quis mostrar o número dos partidos brasileiros representados em Brasília, eu acho, nem sei o número, 28, 29, 30, uma coisa assim, as imagens nem caberiam aqui na tela. 28, vamos lá. Então, isso é já um grande fator no sistema político da Alemanha. Esse sistema fica tão estável que, na verdade, nós temos dois grandes partidos e temos três partidos que são menores. Aqui, vocês podem ver o sigilo da CDU-CSU, que é a União Democrata Cristã, é o maior partido da Alemanha. O SPD, eles são os social-democratas. Os verdes, aqui, que se chama de Grünen em alemão, die Linke, se chama a esquerda, então isso são os socialistas, e os liberais, os Freie Demokraten. No momento, no parlamento alemão, no famoso Bundestag, em Berlim, temos uns quatro partidos. São só quatro partidos, porque nós temos uma barreira de 5% da eleição. Normalmente, para ter uma maioria neste sistema,
um partido tem de fazer a coalição com um outro partido. Normalmente, os conservadores, a União Cristão Democrata, sempre fez a coalição com os liberais, que pela primeira vez, a partir de 2013, não são mais representados no Bundestag. Por quê? Porque nós temos uma barreira de 5% de votos no nível nacional. Se você fica embaixo desses 5%, você não vai entrar mais no parlamento, não. Agora, imagina vocês essa barreira da votação para o Brasil. Muitos partidos já ficariam fora da representação. De outro lado, nós temos aqui no vermelho as social-democratas, que normalmente, durante o chanceler Schröder, fizeram uma coalição com os verdes. E os socialistas, que só entraram a partir de 1990, porque isso foi o único partido da Alemanha Ocidental que se transformou num partido democrático socialista depois de ser o único partido comunista na velha Alemanha Oriental, nunca foi no governo, porque os social-democratas até agora desistiram de fazer uma coalição com eles. Então, isso é o resultado das eleições de 2013, e a CDU quase conquistou a maioria dos votos, com 42%, que aqui foi quase a maioria dos representantes. Mas eles tiveram, de novo, isso é bem um característico do sistema da Alemanha, eles tiveram de entrar numa coalição, e a única opção foi de entrar numa coalição com a SPD, que nós chamamos uma grande coalição, porque se você está vendo o número dos deputados aqui em preto e em vermelho, vocês podem ver que uma grande maioria de mais de 90%. E a outra opção foi de fazer uma coalição que nunca tive antes, entre os verdes e os conservadores. No final, a CDU decidiu de fazer uma coalição com a SPD, e no momento temos uma grande coalição entre esses dois partidos, que nós chamamos os Partidos do Povo. Interessante a ver, porque na Alemanha, você, no nível federal, ao menos, você tem dois votos. A metade dos deputados se elege em distritos uninominais, por critério majoritário, como uma maioria simples, é um voto personalizado, que é um voto no candidato mesmo. A outra metade é eleito mediante listas partidárias estaduais, como os candidatos apresentados ao eleitor na sequência em que deverão ser eleitos. Então, o que significa? Nós vemos um mapa da Alemanha aqui, e apesar do tamanho ser bem menor do que o tamanho do Brasil, que é quase um continente, nós somos um estado federal também, com 16 unidades, estados federais, exatamente como no Brasil. Vocês podem ver aqui o partido que ganhou a maioria nos diferentes distritos. Vocês podem ver que está bem azul aqui, isso são os conservadores da Angela Merkel, e no vermelho são os social-democratas. Então, a Angela Merkel e o partido CDU e o partido Irmão, que fica na Bavária, esse estado aqui no sul, que é um pouco particular e tem um partido que está vinculado com o CDU. Quem já conhece um pouco a Alemanha sabe que a Bavária sempre é um pouco especial, e também
na política. E vocês podem ver uma grande maioria conservador no país. Nós temos 299 distritos aqui. E então, para o Bundestag, no Bundestag vai ter 299 deputados. E vocês podem ver, a grande maioria vem dos conservadores. De qualquer forma, só como um voto, só teria social-democratas e conservadores no parlamento. Mas o que conta realmente é o seu segundo voto. No seu segundo voto, você vai votar num partido mesmo. E mais uma vez, primeiro voto, você vota numa pessoa. A pessoa que vai representar a sua área, o seu lar em Berlim, no parlamento federal. Como seu segundo voto, você vai votar no partido mesmo. Você não pode votar numa pessoa, você só pode votar no partido. E esses partidos são bem diferentes dos partidos brasileiros. Por quê? Eles têm um programa bem definido, eles têm uma organização, eles têm uma hierarquia, eles têm democracia dentro do próprio partido. Então, as listas na qual você pode votar como seu segundo voto vai ser feitas para o próprio partido no seu estado. Eu acho a grande diferença entre o sistema da Alemanha de um lado e o sistema brasileiro de um outro lado não é só o tamanho dos partidos que tem no final o número, mas é a própria organização. Por quê? Como esse sistema, para um político realmente entrar no parlamento e ter o poder no parlamento mesmo, ele tem de trabalhar dentro do partido. E você tem de trabalhar anos e anos e anos para chegar ao poder no final. Se vocês olham o currículo da Angela Merkel, vocês podem ver que ela realmente trabalhou dentro do partido. E isso aplica para qualquer político na Alemanha. Essa cláusula de barreira de 5% foi introduzida pelos vencedores da Segunda Guerra, né? Porque eles sabiam que a primeira democracia alemã não sobreviveu. Exatamente por causa disso, nós tivemos um monte de partidos antidemocráticos que deixou o próprio sistema da República de Weimar, como se chamava na época. E no final, o Hitler podia chegar ao poder exatamente por causa dessa fragmentação no parlamento. Então, eu acho a cláusula de barreira é uma grande vantagem do sistema político alemão. O parlamento, na verdade, é um parlamento de operosidade, como este sistema. Não tem muitos partidos e eles apoiam o trabalho do próprio governo. Então, isso é uma forma estável de criar maiorias que funcionam no parlamento mesmo. E nós temos partidos com vigor, coesão e disciplina. Existe uma palavra para os aspectos negativos do sistema político da Alemanha. Nós dizemos uma ditadura dos partidos. Por que isso? Os partidos têm bastante poder na Alemanha. Isso é verdade. Por quê? Isso é uma reação ao que aconteceu antes, nos anos 33 a 45. A gente quis partidos democráticos que vivem mesmo o processo democrático na vida interna deles. Porque os partidos na era de Weimar,
a primeira democracia alemã, não conseguiram. Por isso, o sistema político alemão deu tanto poder aos partidos. Termina aqui o Política na Sala, programa especial da Câmara Municipal e da Escola do Parlamento sobre a reforma política, que trouxe os principais trechos das palestras promovidas no ciclo de debates. Obrigado pela companhia. TV Câmara São Paulo, informação para a cidadania.